certo. Lembrem o que estamos procurando. E não confiem em ninguém. Vou, então tá. Oi, bebê. Onde é que estão seus pais? Ei, de quem é esse bebê? O quê? Jura? Um charlatão bebê? Impressionante. Eu poderia usar alguém como você. Deixa eu explicar. Meu nome é Raya. Nossas terras estiveram em guerra por muito tempo. Nossos povos não se entendem muito bem. Filha, nossos povos podem se unir outra vez. Mas alguém tem que dar o primeiro passo. E agora, para restaurar a paz, temos que encontrar o último dragão. Quero me juntar a esse grupo onde os Druin levam porrada. Tô nessa. O mesmo estúdio de Moana. Temos que ter cuidado. Não somos os únicos procurando. E Frozen. 6 anos atrás dela. Por favor, ela tem que estar por aqui. Oh, poderosa Sisa! Quem disse isso? Precisamos muito da sua ajuda. Tá, eu vou ser bem sincera, tá? Digamos que eu não seja o melhor. Dragão, entende? Você já fez um trabalho em grupo e tinha aquela criança que não fazia nada, mas ganhava a mesma nota? Ferrou. Em breve. Você e o dragão vêm comigo. Minha espada aqui diz que não. Tá destruído. Não dá pra confiar em ninguém. O mundo. Ou vai ver o mundo tá destruído porque vocês não confiam em ninguém. Você só tem que dar o primeiro passo. Raya e o último dragão. Eu mudei de forma. E dragões fazem isso? Meu bumbum tá tão perto da minha cabeça. Eu vou fazer a digestão mais rápido. Em breve nos cinemas e no Disney Plus com Premiere Access.